rápida, a luz vermelha está acesa. Quando apagar, vai estar valendo. No automobilismo, assim como qualquer outro esporte, o meio ele é muito acirrado, né? Você está ali para ganhar a corrida, né? Todos estão para ganhar também, mas só um vai vencer. O poder de concentração ele é absurdo.